sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Alô, ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, estamos nós mais uma vez conversando sobre a mediunidade. E hoje nós vamos conversar com uma amiga muito querida, que é a nossa Carmen Lúcia, que é trabalhadora aqui do Centro Espírita Leon Denis, trabalhadora também do Teresa Dávila. Carminha, o que você faz, Carminha? Eu evangelizo aqui no Espaço Sheila, no CELD, e também evangelizo lá no Centro Espírita Fraternal Teresa Dávila, também com os bebês. Então você faz evangelização de bebês. Mas eu queria saber, Carminha, como é que essa questão da mediunidade surgiu na sua vida? Surgiu assim, porque eu comecei a ver gente na rua, eu converso, e não sei ainda perceber se a pessoa está encarnada ou desencarnada. E aí, por causa disso, eu vim procurar o Centro Espírita para entender mais essa espiritualidade, o que quer me dizer, como é que eu posso ajudar. E eu, chegando aqui na casa, eu fui convidada imediatamente para duas tarefas, que foi trabalhar com pessoal de morador de rua e também com a evangelização. E aí você foi convidada para algum estudo, alguma questão assim, ô Carminha? Eu ainda estava estudando o que é o Espiritismo. Eu não tinha nem ideia de como é que era. E assim, foi muito bom, porque com isso me ajudou a resolver também as minhas questões pessoais. Então, a gente está vendo aqui um fato que é um motivo de dor para muitos companheiros, para muitos de nós, que é aquela situação da mediunidade ignorada. Ignorada por quê? Porque o fato acontece. A pessoa não sabe que é médium. Olha que coisa séria, né, Carminha? Você não tinha noção do que era mediunidade, não tinha noção do que era espiritismo. E aí você vê. Você acha que está todo mundo vendo, que é uma pessoa encarnada. E, de repente, é só você. E isso causa, muitas vezes, algum constrangimento, alguma dificuldade? Causou na sua vida alguma dificuldade, Carminha? Causou demais, porque até assim, eu não tinha percebido que era espírito, né? E aí foi dentro do ônibus, uma senhora sentou do meu lado e ela começou a conversar comigo coisas simples do dia a dia, que a família, a neta, estava pegando o pagamento dela e que estava deixando ela sem dinheiro. Eu só ouvi, ela desabafou e eu ouvi. E na hora dela descer, ela pediu, como ela estava cheia de bolsa, ela pediu para que eu puxasse o sinal para ela. E eu puxei o sinal, me despedi dela, perguntei se ela queria ajuda até a porta, ela falou que não. E aí o ônibus, eu me despedi como fosse ela descer, eu vi ela descer. E aí o que aconteceu? O ônibus ficou parado. E aí começaram um falatório dentro do ônibus, tipo assim, não acho que já está grande para brincadeira? Que palhaçada! E aí o motorista falou assim, às vezes a pessoa sai de casa, a família nem vê. E até esse momento eu não me identifiquei que era comigo. Eu achei que estão falando de outra pessoa. E aí foi quando eles perceberam que eu não sabia que era comigo, que eu falei, que ele me olhou e falou assim, eu estou falando com você. Eu falei, comigo? Aí eu falei assim, não posso estar apertando, puxando o sinal e não descer. Eu falei, não, mas aquela senhora estava aqui e ela desceu. Aí foi quando ele falou assim, olha só, brincadeira uma hora dessa não dá, eu estou trabalhando, eu estou me esforçando para ficar no trabalho. Aí eu falei, tá, então desculpa. Aí foi que eu percebi que ela era desencarnada, né? Olha só, meus amigos, é muito interessante, e o conversando na mediunidade, ainda há pouco até a Carminha falou assim, mas eu vou falar o quê? A gente vai falar a verdade. Situações, por que o médium passa? E quando a gente fala isso, Carminha, é assim, eu sei que passa pelo seu coração, pela sua vida isso, a valorização
da Casa Espírita como ponto de estudo, de trabalho e de equilíbrio, porque vamos ver a situação aí, né? É você, na sua vida pessoal, na sua vida profissional, usando um transporte público. É claro que naquele momento não é só você. E a gente sabe, até na nossa cidade, aqui no Rio de Janeiro, a precariedade que há nesse tipo de transporte. Então, todo mundo pega e, às vezes, atrasa. As pessoas querem chegar em casa. E a gente já sabe mesmo o desagradável que é quando o motorista para e ninguém salta. Então, é um desagravo, vamos dizer assim, para o motorista e para os passageiros também, que vê o tempo perdido, principalmente se depois dali vem um sinal, tudo isso. E aí a gente fica olhando, meus amigos, a importância da doutrina espírita, porque muitas vezes nós que estamos dentro da doutrina espírita, muitos desde a evangelização da infância, outros desde a mocidade, outros mesmo chegando na casa, na fase adulta, mas tendo a bênção do estudo e da acolhida, a gente não avalia o quanto a doutrina espírita nos preserva. Nos ajuda. De atropelos, né? Nos ajuda, né? A entender essa situação e não ficar achando até que a gente está doida, né? Olha que coisa interessante, porque observa só, no momento que a pessoa viu e ninguém vê, sem conhecimento da doutrina espírita, qual é a primeira ideia? Eu estou tendo alucinações. Eu vou procurar um médico, que está acontecendo coisas diferentes. E a pessoa fica até assim, desadaptada, não é? No próprio ambiente que está vivendo, porque, afinal de contas, eu estou vendo ou não estou vendo? Isso cria um ambiente de confusão, de instabilidade emocional e afetando até a saúde, não é, Carminha? Com certeza, porque assim, a gente não, ainda não sei perceber quando é ou não é. Então, eu sempre dou atenção, eu sempre converso, né? Se a pessoa quiser conversar, ela vai conversar. E aí, quando a gente percebe, né, que agora eu já estou percebendo assim, que ninguém está vendo, aí eu já vou, me despeço e vou saindo. Mas, a princípio, a gente passa por um constrangimento, porque o outro não entende, e aí fala assim, ah, ela está com algum probleminha, né? Exato. Aí está descontando aqui. Outro dia veio um homem com papel na mão, eu estava com meu filho, e ele estava com o papel na mão pedindo um endereço. E aí eu ia parar para dizer, o meu filho me arrastando, eu cheguei a falar para ele, poxa, Álvaro, espera um pouco, que falta de educação, o homem quer saber a informação. Aí ele, mãe, não está encarnado. Eu falei, tá bom, então vamos embora. Aí eu fui embora. Quer dizer, eu não sei identificar, mas ele já está sabendo identificar. E você, pelo menos, não é, já sabe, assim, da possibilidade do desencarnado aparecer, pedir ou ser visto. Porque a coisa mais difícil, Carminha, eu acho que é o momento em que eu não sei dessa possibilidade. E aí eu posso achar o que as pessoas estão implicando comigo... ou que eu estou louco, alucinada, ou estou vivendo situações que não são reais, que de qualquer maneira são duas situações altamente desconfortáveis, muito desconfortável, né? E aí você falou que chegou à Casa Espírita e você foi encaminhado para o curso que é o Espiritismo, e você acha que esse curso foi importante para você? Muito importante, porque ele vai dar, assim, toda a explicação para que depois você continue a estudar cada vez mais, se aprofundando. Porque esse curso, ele vai dizer assim, o fundamento que é o Espiritismo, né? Que é muito importante para a nossa vida. Então, olha só a orientação maravilhosa, porque às vezes as pessoas falam assim, ah, mas não seria bom um atendimento fraterno? É claro que você teve atendimento fraterno, é claro que você assistiu reunião pública, é claro que você tomou parte, água fluidificada, tudo isso, mas foi encaminhada para um estudo e foi encaminhada também para o trabalho, não é, Carminha? Foi logo para o trabalho e eu assim, mandaram eu escrever uma carta para o plano espiritual e eu não entendi a resposta. Porque a resposta veio assim, a tarefa aparece quando o trabalhador está pronto. E eu, na minha ingenuidade, entendi
que, assim, era um não, mas delicado. Polido, né? É, para mim não ficar chateada, né, com aquilo. E aí eu fui levar a carta para a pessoa falou, não, você está pronta. Eu tomei até um susto. Aí eu ainda fui para atendimento fraterno para confirmar que era para mim entrar mesmo para o trabalho. Porque na sua vida profissional, você trabalhou com crianças, né, Carminha? Muitos anos. Eu trabalhei numa escola 27 anos só com educação infantil maternal. Aquelas primeiras crianças que entram na escola, 2, 3 aninhos. Então, né, trabalhou com criança. E aí, olha a questão, fazer o curso do que é o espiritismo, para a partir daí, começar a estagiar e se adaptar na evangelização. Olha que interessante, mas não foi só evangelização, foi uma, você foi indicada para trabalhar com um assistido de rua, não é? É, eu já estou trabalhando há 10 anos e, assim, eu gosto muito. Eu falo com eles entendem a minha linguagem, a gente se entende muito bem. Eu falo, eu explico, eu também levo a palavra, né, o evangelho para eles e, assim, eles prestam atenção, eles gostam. Nunca tive problema nenhum com eles. Eu trato eles iguais a todo mundo. Então, a gente está vendo aqui, e aí a gente, nesse momento, sempre para um pouquinho, né, meus amigos? Para você que está chegando nesse momento, pelas ondas amigas da Rádio Rio de Janeiro, essa rádio que tem prestado um serviço tão grande e tão bom, gente. A gente vai andando pelas casas espíritas, às vezes até fora da casa espírita, e a gente ouve referências. Olha, a Rádio Rio de Janeiro salvou a minha vida. A Rádio Rio de Janeiro salvou o meu casamento. Através da rádio, orientei a minha família. Através da rádio, eu não cometi o suicídio. A gente ouve esses depoimentos, meus amigos. E não é de 1, 2, 3, não é muita gente. Então, a gente sempre aproveita nesse intervalo, né, para o nosso agradecimento à Rádio Rio de Janeiro e o convite também. Para que a gente seja um colaborador, para que a Rádio Rio de Janeiro se mantenha de portas, corações, ondas, né? Abertas para o coração das criaturas. Então, meu nome é Deusa Nogueira. Estamos aqui no programa conversando sobre a mediunidade, conversando com essa querida amiga Carmen Lúcia na questão de ver os espíritos. E ela é alguém que a gente tem acompanhado e ela chegou à casa espírita com a mediunidade da vidência sem saber o que era espiritismo e sem saber o que era espírito em termos de possibilidade de comunicação. Então, ela foi indicada, né, caminha logo para o que é o espiritismo, mas imediatamente o plano espiritual deu trabalho. E aí, a gente fica pensando, e eu não sei se ela já pensou também bem nisso, por que é que o plano espiritual deu trabalho? Já pensou um pouquinho nisso? O que será que deu trabalho, Carminha? Isso eu nunca tinha pensado. Vai ver que é para poder, assim, entender melhor, né, a situação. Ah, olha só. Então, quem trabalha com bebê, e é muito interessante, que às vezes a pessoa fala assim, para evangelizar criança pequenininha qualquer um faz, não é não? Isso eu aprendi, até em pedagogia a gente tem esse estudo. Quanto menor a criança, mais difícil é o trabalho. Mais especialização, mais delicadeza vai ter que haver. Porque o trabalho é evangelização de bebês, não é tomar conta de bebê. Então, para fazer o trabalho atingindo aquele bebezinho, não é pouca coisa, gente. Tem que conhecer profundamente o tema doutrinário para, a partir daquele aprofundamento, chegar até aquele espírito, né, para atingir. Então, não é um trabalho banal, não. Então, vamos dizer, mas ela tinha a prática de trabalhar com maternal. Ela já trabalhou na vida profissional. Então, na verdade, a questão da técnica, ela já possuía, faltava o quê? O aprofundamento doutrinário. E como para evangelizar vai ter que estudar,
Ela teve que, logo, logo, estudar muito o Livro dos Espíritos, o Evangelho, os temas para encontro. Então, ela teve que estudar muito. E até no conhecimento, sendo professora, sendo responsável, ela sabia que ela não podia chegar e fazer de qualquer jeito, nem fazer enrolar. Ela tinha que estudar. Então, primeiro ponto, o estudo. Mas a questão do trabalho. Porque, na verdade, meus amigos, o trabalho é que dá retaguarda ao médium. Lá o povo lá de Uberaba, Chico Xavier falava que médium sem tarefa no bem, sem trabalho no bem, ele não tem retaguarda. Isso é algo seríssimo para ficar na nossa meditação, não é? E aí, quando você vai, Carminha, aí vem a nossa interpretação. Para trabalhar com a população de rua, na verdade, aquele irmão que está na rua, muitos deles são adictos, muitos deles são dementados. E em função da própria violência, porque é uma violência muito grande viver na rua, não é? Abrigo é uma necessidade básica do ser humano, então não é normal, não é comum. A gente não pode ser simplista e falar assim, ah, tá na rua porque merece, tá na rua porque fez grande coisa. A gente não deve ousar levantar essa questão, até porque no Livro dos Espíritos está falando que numa sociedade organizada pelos padrões de Jesus, ninguém morrerá de fome. E a gente sabe que nesse momento tem muita gente morrendo de fome ao abandono nas ruas. Então, essa violência toda, é muito comum a gente encontrar alguns companheiros com muita dificuldade de entendimento. E olha que interessante, quem é que pode falar do Evangelho para ele? Quem fala para bebê, porque para o bebê a linguagem tem que ser quase concreta, tem que ser compreensível, não é? Não adianta usar vocabulário rebuscado, palavras difíceis, raciocínios complicados. Tem que ser simples. Isso aí, o evangelizador e a professora de berçário, de maternal, foi treinada durante 27 anos na vida para fazer. Entendeu agora, Carminha? Entendi, é por isso que eu falo na rua. Exato, né? E aí você vê também a outra questão, que é trabalhar o sentimento. Isso é importante para o médium, Carminha? Muito importante, porque assim, você tem que falar com amor com eles. Você não pode, se você chegar lá e começar a falar com autoridade, com coisa, eles nem te recebem. Você tem que falar, levar, ser firme, mas com amor. Com aquela dedicação que eles vão sentir essa vibração sua para com eles. Então, é um outro aspecto também que a gente na mediunidade, a gente tem que trabalhar na mediunidade, não é para não ficar perturbado, não é para ser melhor que os outros, não é para ter fantasias pessoais. O trabalho da mediunidade é um trabalho de amor. Então, é um trabalho de contato. Principalmente nós que trabalhamos com espíritos sofredores. A gente vai ter contato com a dificuldade mental, a gente vai ter contato com a dificuldade perispiritual, tudo isso. Então, quando você trabalha no trabalho social com essa população que está na rua, né, que vive na rua, a gente vai trabalhando também, porque eles não vêm perfumados, limpos, com a educação, não é? E a gente vai ter que aprender a olhar nos olhos e a ver neles um filho de Deus, não é, Carmen? Isso é importantíssimo. Muito importante ver neles como irmão mesmo, irmão como sendo filhos todos de Deus, como nós somos, né? E aí, nesse momento, eles vão sentir essa vibração sua. Se você está com nojo, se você está ali, mas você está com medo, tudo isso, essa vibração vai passar, né? Então, por isso que você precisa estar apta realmente a esse trabalho, porque você tem que passar com amor toda aquela palavra do Evangelho, aquele ensinamento, com amor e numa linguagem compreensível para eles, porque muitas das vezes eles estão muito drogados. E aí, se você falar com uma palavra, com exemplos
de vultos, assim, eles nem sabem quem foi. Então tem que trazer tudo muito assim para a vivência. Próximo, né? Próximo, né? Do concreto, coisa que eles possam entender. E você tem percebido, Carminha, que esse trabalho, esse estudo, né, o trabalho voluntário que foi aumentando na sua vida, contribuiu para o seu equilíbrio enquanto médium? Muito, muito, porque assim, a gente lidar com essa população, depois você lidar com um trabalho voluntário em outros setores, tudo isso é gente, né? E aí você vai pulindo o jeito de falar, até o seu sentimento realmente, né? E é nisso você vai agalhando também amigos, amigos espirituais também, ótimo. Né? Não é do mentor do trabalho, né? O patrono daquele trabalho. Você vai pertencer àquele patrono daquela tarefa. E isso é importante para cada um de nós, né? Porque isso a gente vai trabalhando e a gente vai melhorando como pessoa, como ser humano, isso. Né? Trabalhando todas essas emoções, todos esses sentimentos que a gente ainda precisa trabalhar dentro de nós. Então, gente, a gente está vendo, né, o que que o trabalho vai fazendo para a gente, porque não há como fugir, meus amigos. Mediunidade é contato. Médium que não gosta de gente tem alguma coisa que está fora do eixo. Então, a gente tem que aprender a gostar de gente, mas gostar de gente ao jeito de Jesus. Porque senão, o médium vai oferecer ao espírito, ou vai reforçar no espírito, a dificuldade dele. E não é isso, né? A mediunidade é um campo de possibilidade de luz. E você falou uma outra coisa, ô Carminha, que às vezes as pessoas que estão na tarefa na casa espírita não prestam atenção. Todo trabalho, em toda casa espírita, por mais simples que seja, tem um mentor. Né? Aí tem, por exemplo, a costurinha da Meimei, a sopinha de Sheila, e tem os mentores lá que se colocam, né? Às vezes o mentor é até um ex-trabalhador da casa que está desencarnado, né? E na hora que eu abraço o trabalho desse, eu, na verdade, eu estou fazendo parte da equipe desses espíritos, mesmo de uma forma pequena, de uma forma humilde, mas eu estou fazendo parte dessa causa. E isso é equilíbrio, fortalecimento espiritual, não é, Carminha? Então, por isso, assim, e eu posso falar bem mesmo, que eu vi você chegando a casa e eu vejo você hoje. Quanta mudança, quanta estabilidade, quanta alegria de viver, não é? Com certeza, né? A gente fica alegre, porque aí quando você começa a trabalhar, que você começa a entender as coisas, tudo fica, né? Vai ficando mais fácil da gente saber lidar. É lógico que a gente vai errar, porque ainda a gente ainda está nessa condição. Mas aí a gente já presta mais atenção nas coisas, através do estudo, porque é muito importante o médium continuar estudando, né? Estudar sempre as obras básicas. Estudar sempre uma obra de um outro autor da casa, porque aí você fica sempre ligado a qualquer momento, pertencente mesmo àquele núcleo, né, espiritual de trabalho daquela casa. Vem, Carminha, a gente está agradecendo a você, né? A gente está chegando ao final do nosso programa e com certeza essa experiência vai servir para muita gente. Muita gente que não sabe o que sente, não sabe o que faz. Casa espírita é ponto de socorro. E o doutor Herman diz que o médium necessita da casa espírita, como sedento no deserto necessita do oásis. Que todos nós possamos aproveitar a oportunidade que nos é oferecida nessa encarnação para exercermos com muita tranquilidade, mas com muito amor, a mediunidade com Jesus. Que todos nós, obrigada Carminha, obrigado ouvintes, que a gente possa ter um dia de muita paz e de muito boas decisões em nossa vida como espíritos imortais que somos. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.